Toda a família minha que nasceu, criou na região, criou nós todos aqui na serra. Nós nascidos e criados aqui, a família toda. Bisavô, avô, avô, tataravô. E eu desde pequeno, de pequenininho, de 3 anos, que minha mãe que fala, carregava no cabelo da cela pra me passear pra flor. É Ana rápido, porque o negócio que não subir mais cedo é melhor pra nós. É claro, não bora cor. O sertão que a gente fala, a gente saiu lá da baixa, lá de baixo, que não tem pedreira, é sertão. Se entrou pro lado da serra, a gente já fala serra, então é serra e sertão. Lá tem outro tipo de natureza, lá tem cerrado, outro tipo de coisa. Mas a serra, a diferença é que as pedreiras, as vagens, as matas e as campinas de flor. Dezembro já está mais no sertão. Mas passou janeiro, tem a flor janeirona. Ela tem que vir para um pouquinho dela aí. Pode comer mesmo, bem, se aguentar. Você é nego novo. Nunca subiu a serra também, não. Lúcio ficou preocupado. Olha ele lá, viu? Põe a florzinha. Aí eu tirar uma vaca para ele, lá vai dar 15 quilos. Para ele sozinho apanhar. Eu e o da ele. É, agora quem quiser apanhar, lá pode apanhar, mas apanhar para ele. É 15 quilos para ele chegar e vender. Começa mês de janeiro. Janeiro até fevereiro ela dá para apanhar. Abril já começa a outra flor. Junho a jazida já começou. Quando vai passando a jazida, o botão amarelo espera mais. Vai apanhar o botão amarelo. Bem bonitinho assim, ó. Tem que arrancar uma raizinha, né? Aí, ó. Tá vendo aí? Aí, ó. Então, vai pôr aqui, depois você pega mais. Papai, deixa ela aí. Vai assim, ó. Ó, pra não arrancar a raiz. Se arrancar a raiz, ela não produz. Desde pequeno, eu mantenho aqui a vida toda, desde criança. Nessa época mexia muita gente na serra, né, compadre? Demais. Demais, nessa época. Depois dividiu os terrenos, um cara gente foi embora e diminuiu o povo, né? E nós fiquei mantendo na terra até hoje. Então a serra é a segurança, nossa é a serra. A segurança da nossa descendência aqui. E é de um canto no outro, não é só aqui, não. No canto do outro, isso é enorme. E fora a fora. Você pode seguir de cá lá, que tá lá cheio de gente, um gadinho, do outro lado, outra pessoa, vai seguindo. Cada lugar tem seu pedacinho. É assim. Tudo combinado direito também. Música.
Eu sou Jandira, né? Que da Mata dos Crioulos. Trabalho, né? Com a roça de toco. Fazendeira de farinha. Faço a apanha da Sempre Viva também. Nascida e criada aqui. Aqui a gente tem um prazer quando a gente tá fazendo farinha. Porque meu pai me criou assim, fazendo farinha. E eu cresci fazendo farinha. Nós temos 9 filhos, tudo criado assim, na roça, mexendo com farinha. Os filhos, 8 tá vindo, os netos, mexendo com farinha. Os bisnetos mexendo com farinha. Então isso para mim é um prazer, que isso vai ficar de geração para geração. Esse gesso aqui é um serviço bom. Isso é uma massagem que a gente faz com as mãos. As mãos ficam todas mocinhas. Da gente fazer isso aqui. Que não é a casa própria que eu nasci, né? Que é a casa que eu casei e vim pra cá. Mas que aqui eu não tenho casa própria, não. Minha casa é uma Lapa na Chapada, né? A gente morava mais lá do que aqui. Nossas áreas aqui, da Mata dos Crioulos, tem o sobe e desce, né? Aí falar descer é descendo para as casas, subir é para as Lapas da Chapada, lá em cima. Uma hora você está lá em cima, um tempo lá em cima e um tempo aqui embaixo. Vamos começar por aqui, né? É, eu aqui no meu quintal, eu tenho 2 quintal, né? Tem esse aqui que tem banana, laranja, mamão, cana, tem milho também, né? Que eu planto ali logo ali em cima. Isso aqui é a mandioca que a gente usa para vender. Estou preparando essa terra toda, essa área toda que está sem plantar aqui vai ser a horta. Eu vou capinar e plantar tudo aqui. Vou plantar de tudo aqui, né? Para me vender, né? Entregar no PA. Isso aqui é uma melancia, né? Que plantei. Ela já está produzindo aqui. Aqui, ó, aqui é a beira. Esse aqui é a flor, né? Que começando. Aqui ela já está virando o quiabo. Esse é um dos machichos. Belinha, sabe lá? É o machicho espinhudo que nós usamos muito, muito vendável, ele gostoso. Eu gosto muito dele. Gosto muito de plantar as coisas misturadas. Eu tiro uma coisa e fico outra, eu produzo 2, 3 coisas num lugar só. E essa aqui é uma das abóboras, né, que a gente entrega. E dentro de um pé só eu faço várias abóboras, porque na hora da colheita da abóbora, eu misturo a semente. Então aqui tá dando para ver, vocês vão ver ali um pé só descendo. 2 ramas de abóbora diferentes, uma abóbora aqui, diferente da outra, a outra aqui, já é diferente. E eu mesmo misturo tudo que eu acho que ela produz mais quando a gente faz isso, casa elas. É, a planta, ela só dá praga quando a gente não faz as coisas com amor. A planta precisa de carinho como nós zelamos dos nossos filhos. Quando a gente zela do seu filho, você vai ver que seu filho não vai adoecer. Porque você está ali por perto, está te protegendo. Assim são as plantas. Todo dia eu vou no meio delas, olhar elas. Se eu ver um mato, eu arranco. Se eu vou capina, eu chego na terra. Aí elas, as pragas não perseguem, porque eu não dou tempo delas perseguir. Aqui você já pode perceber que quase não tem folha rasgada, devendo da lua que eu plantei, que eu esqueci de explicar. A lua, e lá eu plantei na lua crescente. E aqui eu plantei na lua minguante. Demora mais para mim crescer. Mas também a produção é melhor. A lua que é o nosso remédio. Quase toda a chuva que vem para nós são muito bem-vindas, né? Porque muitas vezes para a cidade pode ser muito, e para nós pode ser muito pouco.
Porque a chuva para nós, se nós perdermos na baixa, no alto nós ganhamos. Essa aqui é uma terra mais úmida. É, úmido que fala é a terra mais encharcada, né? Que é mais próximo do córrego, que aqui em Mundugá chama de vazante. Vazante é esse lugar assim, meio fundo, que é mais apropriado para arroz. Igual o feijão e o milho, sem plantar aqui ele perde. Aí, ó, a flor do arroz, ó. Tá vendo? Ó, tá floreando. Esse aqui tá quase maduro, quase na hora. Lembra de colher, ó. Daqui o chimanguinho, né? É, feijão catador, no meio do feijão de ranca. Minha mãe, que é ela que sabia mais coisa, né, assim, até por causa da idade dela, né? Que ela é um que guardava muita semente para ir plantando, para não deixar acabar. Tudo que eu tinha, nada eu quero que acabe. Então ficou essa aí, de geração para geração, um não for passando para o outro. E tem muita comunidade também, ainda continua essa mesma vida, mas trazendo dos pais. Toda vez que a gente colhe, a gente tira uma parte e põe na garrafa pet. Aí, no outro ano, a gente planta ela, mas não planta tudo, porque a gente tem medo do tempo for mal e você precisar plantar a roça de novo. Ó, aqui nós temos o arroz, como o sequeiro, que é numa terra mais seca, bem resistente à seca. Aqui nós temos o outro arroz, o chimanguinho, aqueles nós vamos comer ele agora, que é da terra baixa. O quiabo também, que é da onde, nossa região. Tem uns que falam o quiabo chifre de veado, aqui quiabo grandão, o ai roxo, né? Bem antigo também nossa comunidade. Esse aqui já quase chegou na época que nós começamos o plantio. Oh, a semente própria, a nossa vantagem, que ela atura muito mais. Que não vem com agrotóxicos, não tem nada. Então vai comer comida pura. Né? É uma semente muito resistente. Resiste muito à seca. Sou nascida e criada aqui nessa comunidade de Vade, que agora está passando reconhecido por quilombo. Fui nascida e criada alimentando dessa terra. Então, para mim, foi o meu cantinho do céu que Deus me deu mesmo. O meu nome é Aldair José de Souza. A região aqui, a comunidade que é a comunidade de Mamonas e Lavras. A minha família está aqui, eu acho que deve ter mais de 200 anos. Sim, bezerrinho deu um couro. A nossa atividade aqui, assim, são
várias atividades complementar, né? Nós temos aqui a criação de gado, tem a lavoura, tem a Sempre Viva, que é a atividade mais conhecida e mais produtiva também na região. Você vai subir a serra hoje, esse gado? Mas eu tenho que subir, o gado está preso. E com esse tempo, meu filho, com o trigo de março de ser chovendo. Como é que vai ficar? Deixa o gado confundir. O gado veio ontem, até hoje preso? Não pode deixar com o pão mesmo, não. É só o tempo parar um pouquinho, se tirar um pouquinho, e sobe. A gente cria o gado assim, mas é assim. O gado que está criando, bezerro, que a vaca está parida, a gente cuida dela mais no pasto. O pasto já cultivado, no baixinho. Aí os bezerros, quando pega um porte, que ele já não corre risco de acontecer um acidente, o bicho pegar, então a gente solta no pasto nativo mesmo. O gado é um gado adaptado no campo e, sim, a gente ainda tem o curraleiro, sabe? É um gado mais mestiço, é um gado mais leve, é um gado mais manso e um gado mais lento também, com menos porte. Isso vem há muitos anos já. Essa forma de a gente trabalhar, essa atividade. Cada um aqui embaixo tem a sua propriedade e lá a solta não, a solta é de todos nós. Nós todo mundo cria. Eu nunca trabalhei assim, fechado para ninguém. Eu sempre crio gado e ponho fogo. Esse é o quilombo de raiz, né? É a comunidade de raiz. As pessoas aqui vivem, sempre viveram da coleta de flores sempre vivas e hoje vivem do artesanato também. Tem várias outras atividades, mas a predominante mesmo sempre foi a coleta de flores. É muito difícil ir sozinho apanhar flor. Sempre vai, se junta duas, três famílias e vai fazer a coleta. É uma forma de vida diferenciada. Quando a gente fala assim, que um ajuda o outro, realmente um ajuda o outro, no que ele precisar.
Nossa, é uma variedade muito grande. Só de flores, a gente tem mais de 90 espécies. Entre flores e frutos secos do cerrado, já contaram mais de 200. Tem muita coisa diferente nas roças, nos quintais, nas hortas. Por exemplo, de couve, na casa de Efigênia tem seis tipos de couve. Tem várias outras coisas. Eu planto toda a vida para a despesa, né? Agora, no ano passado, eu entreguei para a escola. No ano passado, eu entreguei para a escola, ficou muita couve, dá para as galinhas, dá para os outros. Tem a cenourinha, tem a beterraba, tem aqui, tem aquele canteiro lá, tem os pés de giló, tem a mostarda, tem os tomates, está plantado lá na beirada lá da cerca lá. Eu me ajudava, eu pequena, às vezes, ajudava minha mãe a plantar a horta. Nós comíamos as coisas do quintal. Eu acho bom ter as coisinhas da gente que a gente planta, e come a hora que quer, né? Fresquinho, apanhado na hora. A gente trabalha muito essa questão da identidade com as crianças. Para eles estiverem em qualquer espaço e falassem, não, eu sou apanhador de flor, eu sou negro. Porque sempre foi. Isso não muda. A infância que eu tive foi muito boa. E a gente quer essa vida das crianças que estão chegando agora. A gente quer segurar isso, quer que eles tenham isso que a gente teve.